E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Um sábado aproveitável, um domingo instável e a gente continua com a instabilidade prevalecendo sobre o estado de São Paulo. Uma semana abençoada para todos e com chuva nesta segunda-feira, a qualquer momento já chove no interior, no litoral, principalmente em direção ao Paraná, e períodos de melhoria vão acontecer, mas vem aí o risco de tempestades para o interior durante a tarde e também chuva no litoral. A partir da noite, uma frente fria que vai se formar depois da chuvarada lá no sul do país, essa frente fria virá pelo Oceano Atlântico e trará instabilidades a partir de amanhã à noite e também da quarta-feira, com queda na temperatura, porque virá ar frio também depois dela. Um abraço a todos! O aumento do tempo!